Tá bom, hein, velho? Ah, ó, tem três pessoas assistindo. Cadê? Três pessoas! Tamo famoso! Legal, vamos pra próxima. Só essa aqui que deu pau, mas depois eu vou descobrindo. O negócio é tem que. Vamos tem que fuçando. Deve ser nele. Bora. Aí, já voltou. Ah, moleque. Vem pro pai. Olha lá. Beleza. Vamos então para qual? Essa aqui, a Left a gente vai tocar lá, né? Pois é. Sim? Tá. Valeu?
É isso aí, gente. Thank you.
Vocês estão com calor ou tá gostosinho? Tô bem. Tá bem? O que vocês estão rindo? Do gostosinho? Tá gostosinho? Qual mais, Maurão? Deixa eu ver outro. Ó, abrindo o micro, vou abrir o microfone pra falar com as poucas pessoas que estão aí, mas... Mas, ó... Pessoal, é o seguinte, hein, ó, estamos fazendo um ensaio aberto, ó, o microfone tá lá da câmera ali, ó, do iPhone. Mauro Hector aqui, Caio Pamplona, eu sou Igor Cox. Estamos fazendo um ensaio aberto do trio do Mauro Hector, que vai se apresentar onde, Maurão? Na Conecta, feira de música que vai estar rolando semana que vem, dia 29. A gente se apresenta no palco Pixinguinha, às 16 horas. A gente vai estar tocando o repertório desse novo álbum, que eu tive a sorte, a honra e o prazer de gravar com Caio Pamplona e Igor Wilcox. Honra nossa. A gente gravou aqui no estúdio, produziu tudo aqui e está sendo um barato poder tocar esse disco novo. A gente espera vocês lá. Isso aí. Quem quiser participar do chat aí, ó, escreve aí um alô aí pra gente saber quem é que tá online aí. Se não é só minha mãe que tá online. Manda a mãe do Mauro e a mãe do Caio. Mande perguntas. É, mande perguntas é boa, hein, bicho? Ó, o cara já é. O rei do workshop. Qual a próxima, Mauro? Vamos fazer equipe ontem? Vamos. Temos 15 minutos só, né, Caio? Certo? Pode ir.
Foi tudo, Mauro? Depois o resto a gente passa. Boa. É? Passa, lá. Passa onde? Lá? Lá ao vivo, em casa. Cada é, sua passa valendo, né? É. Valeu, hein? Valeu. Vou encerrar a live, hein? Isso. Obrigado, pessoal, aí, ó. Tá aí, ó. Beijo pra Ana.
que se manifestou aí. Beijão. Fala, pessoal. Até a próxima, hein? Novidades em breve, hein? Novidades em breve.